Olá, meus queridos! Oi, pessoal! Vídeo de Halloween, hoje a gente vai fazer um negócio diferente, né, Fá? Pois é, a gente já viu assim que muita gente faz, mas até hoje a gente não teve a experiência mesmo de cavar uma abóbora, de carvar, né? Como dizem as crianças aqui, que é o carve, mas seria o esculpir, né? Então aqui é super comum, as pessoas enfeitam as casas usando uma abóbora real, né? Isso aqui é uma abóbora que a gente foi lá na fazenda de abóboras, vocês vão ver no outro vídeo. Isso aqui é uma abóbora da plantação, né? A Lorena que escolheu essa aqui, né, gatinha? Ah, a Lorena que escolheu, verdade. E aí, agora, isso daqui que é muito legal. Eu acho que não tem no Brasil, tá? Não sei, se tiver, vocês me avisem. Né? É um kit que vem com os instrumentos para esculpir a abóbora, né? E também ele tem vários moldes, né? O Dimitri vai mostrar ali, ó. Ele já vem com os moldes para facilitar a nossa vida. Então a gente vai escolher aqui qual que é mais legal ou qual que é mais fácil, que também tem o nível de dificuldade aí, viu? Ah, de cada tem dificuldade. É. E a gente vai tentar fazer o máximo parecido possível aí. Vamos ver se a gente consegue, né? Você escolhe e tem que cortar, né? É tipo um stencil. Ah, eu esqueci de pegar. Tem que pegar uma fita crepe, né? Pra gente colar aqui. E depois a gente vai serrando, né? Vai usando os aparelhinhos aí pra serrar. E vamos ver como é que vai sair. Muito legal. Quanto custou isso aqui, Fábio? Foi 4 dólares. Tava na promoção, né? É, e esse ano eu vi que os vizinhos aqui, né, da nossa rua, muitos enfeitaram e assim, com abóbora esculpida, coisa mais linda. Eu falei, gente, o pessoal tem muito talento aqui, né? E aí que eu vi que tem esses kits aqui que ajudam você, né, a deixar mais bonitinho. Então vamos ver o que a gente vai conseguir, né? Vamos lá, vocês vão acompanhar. Então a gente vai filmar o processo aí um pouquinho. Mostra aqui a parte de trás. Ah, não sei se você mostrou. Também, essas aqui são as ideias... os moldes, né, que tem nesse kit. Então a gente vai fazer uma votação aqui para ver qual que a gente vai fazer. Olha aí. Foi votado aqui esse aqui, ó. E tem mais cara de Halloween, né? E o legal dele é assim, tem alguns que tem o stencil, ele é mais complicado. Tipo esse aqui é um mojica, né? Esse mojica aqui ele é mais complicado. Eu gosto desse também, achei ele simpático. Mas esse eu acho que tem mais cara de Halloween, é uma cara dupla. E ele, a vantagem dele, Fá, vamos mostrar. Ele é um pouquinho mais fácil, né? É, tem os níveis de dificuldade. Como a gente nunca fez, a gente vai escolher um, né? Nível de dificuldade 2. Ele é vazado, né? Então você só faz a parte vazada e já fica a imagem. Então acho que vai ficar legal, né, Fá? É. Vamos lá? Vamos lá. Como é que funciona? E acho que esse é vazado, talvez até dê pra guardar, né? Ah, acho que sim, né? Então vamos lá. Ó, é porque você, na verdade, você vai usar isso, deixa eu explicar pro pessoal. Você vai usar isso só pra fazer a marca. Você desenha e vem até um lápis aqui, um giz, pra você desenhar. Você não vai usar ele, pra, pra cortar, entendeu? É. Ele só vai servir pra fazer a marcação. A gente vai marcar as bolinhas aqui, né? Beleza. Exatamente. Vamos ver. Eu tô abrindo o kit, então esse daqui, ó, Pumpkin Master, sei lá. Isso daqui é a primeira coisa que a gente tem que fazer... É em cima da abóbora. Tem que tirar a semente, né, Lolo, em cima. Ah, é verdade, tem que fazer um corte aqui, né, Lolo? Não, na verdade é por baixo. Por baixo? É. Tem gente que faz por cima, mas cada um faz o que falando aqui quiser. Pra fazer por baixo. É, por baixo é legal, que ele esconde, né? Então a gente vai fazer aqui, ó. É verdade. Um buraco, e aí a gente vai usar isso daqui pra tirar as sementes lá de dentro. E depois o que a gente vai fazer com as sementes? A gente vai tostar no forno e vamos comer deliciosas sementes de abóbora. A Fá não vai fazer doce de abóbora, não, né, Fá? Não, esse ano não, né? Mas acaba fazendo doce. Você pode comprar uma pumpkin pie. Nossa. A gente compra uma pumpkin pie. Ó, a Fá tá marcando aqui. Beleza. Cuidado aí, isso aí é perigoso. Eu posso cortar fazer? Deixa a mamãe fazer essa parte aqui. Parte você é me ajuda a tirar de cortar? Eu quero fazer. Você vai ver o que você vai fazer daqui a pouco. Se prepare. Eu posso fazer um pouco daqui? A Fabiana então, quase escapou aí. Quase deu um acidente aí. Eita. Cheiro de abóbora. Esse é o cérebro da abóbora, hein? É o cérebro da abóbora, Lulu. Vamos ver se já cabe aqui, ó. Eu tenho medo. Tem medo? Quem quer começar? Vai lá, Lolo. Lolo começa. Vamos lá. Vai lá. Pode ir tirando o interior. Não é o cérebro, não, Lolo. Vamos ser menos, menos de terror. Depois a gente vai separar, ó, todas as sementinhas, tá? Isso daqui ele também é usado pra deixar mais fino. Então a gente vai raspar de forma que a parede da abóbora ela fique fina pra ficar mais fácil de... Carvar. De carvar, vai lá. Vamos lá, vamos ver, Lolo. Olha lá, Lolo.
Cuidado com a meleca. Pra não esparramar a meleca. Deixa eu ver dentro da meleca como é que é. Não tem tanta meleca até, né? Até que não. Põe até aqui, ó. Não. Depois a gente vai assar, né, Lorena? Ah! A Lorena disse que na escola eles fazem, né? Eu não sei se eu fiz certo, porque no livro tá falando que pode fazer um buraco embaixo ou em cima. Tava falando embaixo, mas agora o Dimitri comentou, porque... Não sei se vai ficar vazando, né? Talvez não. Também não vai ficar muito tempo, né? E tem que ficar fino, né? Você falou. É, então. O que eles falam é que você tem que raspar até a parede da abóbora ficar com mais ou menos... Uma polegada de espessura. Polegar, né, Lula? É, eu acho que já tá, viu? Não vem quase nada de semente também, né? É, não vem muita mesmo. Então eu acho que já tá bom. Já tá bom, acho, né? Que já tá bom pra gente... Mostra aqui na luz aqui, ó. Fazer o desenho aqui, ó. Vamos ver como que tá lá por dentro. Semente. Daqui, ó. Aí, olha aí. Lindo. Acho que... Porque assim, ele é tão fibroso por dentro que eu acho que quanto mais eu... Eu continuar cavando aqui, mais fibra vai sair. Então... E a Lolo tá comendo uma semente aqui. Boa? Não, não pode comer crua, Lorena. Não pode. Por que que não pode? Porque não, gente. Ela é semente crua. Ela pode comer tostada. Senão vai nascer uma abóbora na barriga da Lorena, hein? Ai, não! Tchau! Não pensou, Lolo? Eu tô fazendo é sujeira aqui. Esse daqui, ele é o mais facinho. Ah, e eu acho que ele tem mais a ver, né? É mais interessante. E como você tem que cortar... Olha aqui o pontilhado. Como a abóbora ela é arredondada... Bom, agora o que, que a gente vai fazer? Pegar essa fita aqui, ó. E colar nos pontos estratégicos aqui, onde eles falam que é pra ser colado aqui em pontos estratégicos. Ah, ele já coloca os pontos. Olha que interessante. Isso. E depois a Lorena, com o giz ali... Ela vai pintar os pontinhos. Eu gosto de uma versão mais criativa, né? Mas tudo bem, vai. Essa versão vai no stencil. Mas eu gosto também de deixar a criatividade, né? Correr solta. Nas próximas bem. A gente Vamos pode lá. Fazer com algum que a gente mesmo cria o desenho. Também vocês são criativos, né? É, pode criar também, né? É que essa, como é a primeira... Eu fiz uma comida. Isso, olha que comida deliciosa. Eita, nós. Comenta aí, pessoal, antes de terminar o vídeo. Vocês acham que vai ficar bom ou não? Antes de terminar, e não vale comentar depois que terminou o vídeo. Comenta aí no meio do vídeo. Acha que vai ficar bom ou não? Acho que vai ficar bom. Vamos ver. Vai. Vamos ver. E a Lorena fazendo a comida dela, olha lá, que delícia. É, eles dão um giz azul. Por isso que tem esses furinhos. Porque sabe que a abóbora vai ser cor de abóbora, certo? E aí, ó. O que que eu vou fazer? Deixa eu ver aqui. A gente vai usar esse stencil, ó. É um stencil pra fazer... Será que tá saindo, gente? Acho que tá, né? Pode passar assim, como se fosse Start desenhando. Here. Acho que fica. Dá um cheiro de abóbora aqui, pessoal, que vocês não têm ideia. Eu acho que até vocês vão conseguir cheirar. Será que o pessoal tá sentindo cheiro, Lolo? Pode ser, existe essa possibilidade. É. Vamos lá. É porque é muito forte, tá, que a gente até vai continuar você pintando cheirar. Aqui, depois você mostra. Beleza. A gente já pintou aqui. Agora vamos tirar, pra ver como é que ficou. E depois a gente reforça o desenho, né? Pera aí. Vamos ver. Ah, vai ter que reforçar, né, também, verdade. Entendi. Ok. Agora eu vou seguir o pontilhado aqui. Olha lá. Não dá pra ver direito, mas ficou bom. Tá bom. É, aí você faz um... Vamos ver, vou olhar aqui. Siga os pontos aqui, liga os pontos. Ó, a Lorena tá seguindo, ó. Tá seguindo o gabarito aqui, ó. Vamos ver. Liga os pontos, né, Lolo? Vamos ver lá. Só pra ter a referência, né? Só a referência. Agora é só carvar, né? E aí fica o buraco pra dentro, ó. Cuidado com o dedo. Eita, é perigoso, hein? Eita, Lolo, olha lá. Posso fazer? Não. Essa parte... Essa não dá. Essa parte não vai dar, Lolo.
peraí. Por quê? Porque olha que duro, a mamãe tá quase cortando o dedo aqui. Perca seu dedo. Eu não imagina vou. Você cortar. Cuidado aí, Fá. Só você cortar também o dedo aí. Olha que difícil aqui. Então por que você pode fazer? Porque a mamãe é adulta, né? Mas eu sei fazer. Nessa parte é de adulto. A gente vai ver uma parte de criança aqui que você faz também. Ah, já sei. A parte de tirar a tampa, ela faz. Você quer ver que ela vai tirar o olhinho. Ela que vai tirar, abrir o olhinho, quer ver? Vai ver, Lolo. Vamos só fazer esse olho aqui pra ver como é que vai ficar. Fala lá no livro que é só pra adultos. Aham. É, imagina a criança fazer isso, Lolo. A criança corta o dedo. Imagina cortar o dedo fora aí. O que olha lá, Lolo, pode tirar. Puxa o olhinho. O que é a idade? Tem idade. Oh! Ah, entendi. Agora vai ter que dar uma aparada aqui dentro pra ele ficar retinho aqui pra gente conseguir ver a imagem. Tá. Porque realmente fala que tem que ser feito num ângulo de 90 graus. E ó, Fá, aqui você precisa cortar a sobrancelha dele pra ele ficar com aquela sobrancelha malévola dele. Vou fazer. Não, agora que eu entendi o porquê que tem que ser num ângulo de 90 graus. Ah, olha aí, pessoal. Fica a dica aí, ó. Cuidado com o dedo aí. A dica também é não cortar a mão. Uma dica importante aqui. Não corte sua mão fora, pessoal. Vamos ver como vai ficar esse jack-o'-lantern, né, Lolo? Ah, melhorou, olha! Entendeu? Entendi. Agora faz esse carvagem aqui também, ó. Que aí ele fica com o olhar dele. Vamos ver como vai ficar. Daqui a pouco a gente volta. Mas essa parte aqui tem que ser adulta mesmo. Tem que ser adulta, não tem jeito. Sim, Lorena, porque é difícil. É isso bem difícil. É perigoso. Você pode me fazer um favor? Você pega um outro pote e aí você vai separando as sementinhas. Ah, porque só pode pôr a semente, Só a sementinha pra gente fazer o assim. Ah, okay. Boa atividade. Vai lá, Fá. Olha só, terminamos aqui. Ficou engraçado. Ficou bonito, ficou simpático. Vamos ver assim, o resultado final mesmo é só quando a gente... Acender a luz. Acende a vela dentro, vamos né? Vamos ver. Tchará! Olha aí. Essa é a carinha da nossa abóbora, né? Seguindo aqui o stencil, né? Eu acho que ficou legal, é fácil de fazer, acho que com um pouquinho mais de prática eu acho que eu vou dominar. A única coisa que eu achei é que eu ainda... A gente não pode fazer um pumpkin pie. Pode. A Lorena preferia comer, né, Lolo? A única coisa que eu achei que ainda é um pouco perigoso para as crianças, né? Porque são umas serrinhas bem afiadas, né? Então, assim, tem que ter um adulto fazendo ou supervisionando se a criança for um pouco maior. Para a idade da Lorena, eu ainda acho que é um pouquinho demais, assim, né? Depois ela vai aprender. Não, eu já... Você já é adulta quase, né, Lula? Eu sou adulta. Bom, mas vamos fazer o seguinte, a gente vai ver um clipe agora... Com como vai ficar com ela com o efeito certo, assim, né? Tá sem graça. Tá sem graça. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar ela lá fora, né? Na nossa entrada, assim. E a gente vai usar a vela de bateria. A gente não vai usar a vela de verdade pra não causar nenhum incidente. Aqui, né? Nenhum incêndio. Então, a gente vai usar a velinha de bateria mesmo. E eu acho que só no escuro que vocês vão realmente ver o efeito aqui. Pois Mas é isso. Se vocês gostaram da nossa aventura aqui, esculpindo uma abóbora, não é pra comer isso, Lolo. Eita, tá Lolo. Se vocês gostaram aqui da nossa aventura, esculpindo abóbora, deixem nos comentários, né? Nos contem se tem alguma coisa parecida lá no Brasil, né? Se já tem esse kit com essas coisas aqui. Eu quero fazer uma coisa. E é isso aí. O que você quer fazer? Eu quero fazer, tipo, cuidado com sua fiada, hein? É tipo um... E aí o Dmitry vai mostrar como é que ela vai ficar iluminada. É isso aí. Mas dá like aí, né, no vídeo, se inscreve no canal. Se inscreve no canal, compartilhe com os amigos que curtem Halloween e até o próximo. Vamos ver agora como fica essa abóbora num efeito de muito terror. Vamos lá? Bora? Uhum. Uou! Olha que maravilhoso. Ficou muito genial. Ficou maravilhoso. Não parece que vai ficar tão legal, mas fica, né? Olha. E ela ficou duplo, né? Assim, a cara dupla. Tem uma cara dupla. Uma cara com medo e a outra cara é brava. O que, que você achou, Lolo? Fica com o olho meio assim e depois você vai ver o efeito. Ah, tipo, entendi. Meio, tipo, fechado. Fechado, mas aberto. Entendi. Ah, ficou muito legal, Lolo. Muito legal. Eu gosto desse alaranjado assim, né? Fica muito legal. Tá aí. Jack-o'-lantern pra vocês. Como é a pronúncia certa, Lolo? Jack-o'-lantern.
Aí aprenderam com a Lorena. Professora Lorena.